O município de Mogadouro realizou o 10º concurso de presépios Biblioteca Municipal Trindade Coelho e o 7º concurso de presépios de rua. Concursos que pretendem mostrar a criatividade das gentes e das instituições do concelho. Isto é sempre uma magia, de magia de Natal, quando apresentamos estes concursos, tanto a biblioteca como os presépios de rua. É sempre a magia de Natal a envolver a quadra natalícia. E é com muito gosto que nós recebemos tudo, como vocês podem observar. Aqui dentro da biblioteca estão os da biblioteca e os de rua estão na rua. Portanto, isto é sempre o que já vem sendo feito ao longo dos anos e é uma mais-valia para as pessoas poderem mostrar a sua criatividade. A creche familiar da Santa Casa da Misericórdia de Mogadouro venceu o concurso de presépios da biblioteca na categoria infantil com o presépio Estrela Iluminada. Na categoria sénior, o Serviço de Apoio Domiciliário, Unidade Continuados e Estruturas Residenciais para Idosos, São João Batista e São João de Deus, da Santa Casa de Misericórdia, também levou para casa o primeiro prémio. Paula Serafim levou mais uma vez o primeiro prémio no concurso de presépios de rua, com o Natal Genuíno. O da creche João Lopes consistiu em utilizar colheres de pau, porque todos os anos tentamos sempre fazer, inovar com material reciclado. Este ano, como já tínhamos algumas ideias, a creche familiar participou, que foi a que ganhou o primeiro prémio, com rolhas e sarapilheira, e a creche João Lopes da Silva com as colheres de pau. Este ano foi com palha, com vários tipos de palha, e foi o material utilizado. Diversos foram os materiais utilizados para a elaboração dos presépios a concurso, concursos que devem ser mantidos para que a criatividade saia à rua numa época de magia. Acho ótimo. Temos pena porque temos visto de ano para ano que deixou de haver tantos participantes a nível de infantil. Os presépios séniores continuam realmente a manter. A nível infantil há uma diminuição, não sei porque não há tantos participantes, o que é uma pena porque há muitas mais escolas cá em Mogadouro que poderiam participar também. Acho muito bem. No primeiro, acho é que a diminuição está a diminuir a nível de concorrentes. No primeiro ano que eu concorri éramos 12 ou 13 concorrentes. E cada ano que tem vindo a passar tem diminuído, não sei porquê, porque acho que as pessoas demonstram aquilo que sabem, enfeitam a nossa vila e era uma atividade a continuar a promover. Para manter, e temos que também mudar e dar também outro dinamismo e incentivar e cada vez mais que as pessoas participem. É uma das coisas que ao longo destes anos temos tentado que as juntas de freguesia que também venham mostrar aquilo que sabem fazer e que bem e muito bem. Que é isto que nós queremos apostar, que venham muitos mais. Os presépios dos concursos continuarão expostos mais uma semana para poderem ser apreciados por todos.